mim é, olha, que é muito semelhante a um cup, mas quando pisas à frente sai logo com muito mais força. Aí, espetáculo. Posso-lhe puxar? Pode. Isto anda bem, meu. Segunda, terceira, quarta. Tem lá, é pá, e quando trocas, desaceleras e pisas. É muito abrupto, vejo. Ele tem aqui disponibilidade do turbo. Ó, o gajo carrega, olha para isto. É um cup com turbo e legal. Moderninho. Totalmente previsível, como os saxos, mano. Foge ali a traseira, dás acelerador, puxa à frente, foge a traseira. Vai jogando ali na coisa. É, vai jogando ali na coisa, é aquele brinquedozinho mesmo bacana.